espera. Primeira parcela do 13º deve ser paga. Eu levo, sou esforçado. Tipo, tudo que eu faço eu sou esforçado. Tipo, eu não quero. Eu levo. Todo mundo tem um gatilho de perder a razão. Você conhece o seu gatilho de perder a razão? Eu. Pra viajar tem que passar por lá. Existem momentos da vida que... Comigo tu vai arrasar uma vez só. Coisas que você não é obrigado a aceitar.